pessoal, sejam bem-vindos. Estou aqui com o Proteus 8 aqui aberto e tenho aqui um circuito aqui de um PCB, de um gerador de beacon para código Morse aí para os beacon, ok pessoal? Então esse PCB aqui, vamos adicionar aqui nessa videoaula aqui, mais uma videoaula, vamos adicionar aqui componentes 3D nesse PCB, tá? Então vamos visualizar aqui a imagem 3D. Como pode observar aqui, né? Tem alguns componentes aqui nesse circuito aqui que não tem aqui o desenho aqui, né? Por exemplo, desse regulador aqui 7805, tá? Desse transistor 2N2222A. Temos aqui um LED também, não temos a imagem. E aqui o alto-falante aí, né? O buzzer, ok? Então vamos adicionar aí esses componentes aqui que tá faltando, tá? A imagem 3D, ok, pessoal? Então, vamos lá então, ok? Continuando aqui a videoaula, todos os componentes aí 3D foram baixados através desse site aqui, tá? Que estará aí logo aí na descrição aí do vídeo, tá? Então aqui eu coloquei transistor, né? E temos aqui várias imagens aqui de transistor, tá? Então é só colocar aqui no campo de pesquisa aqui, né? O componente aqui e buscar aí, né? A peça aí que vocês querem adicionar aí no Proteus aí, tá? Então, basta fazer a inscrição nesse site aí, que estará aí logo abaixo aí na descrição do vídeo e fazer o download aí das imagens, ok? Então os componentes já foram baixados aí, né, no meu computador. E lembrando aqui que tem que ser nesse formato aqui, né, STEP, tá? O Proteus só consegue ler esse tipo de imagem 3D, ok pessoal? Então vamos lá então. Então aqui temos aqui o nosso PCB aqui, tá? Do gerador de código Morse aqui, desenhado aqui no Proteus, e temos aqui o componente aqui, né? O regulador de tensão 7805, ok? Então vamos adicionar aí o componente, tá? Imagem 3D. Clica aqui no botão lado direito aqui. Vamos aqui no modelo 3D, tá? Então vai abrir essa janela aqui, né? Observe aqui que não tem aqui o desenho, tá? Do transistor, né? Do regulador 7805, ok? Então vamos aqui, ó. Então aqui, ó. Então as imagens 3D que o Proteus consegue ler, né? São essas dois tipos de imagem aqui, né? Por enquanto eu só testei aqui no tipo de imagem STEP, ok? Então vamos procurar na pasta, né, aonde foi salvo aqui o desenho que foi baixado naquele site lá, ok pessoal? Então vamos lá, eu tenho aqui gravado aqui, deixa eu ver aqui, Proteus componentes 3D, tá? Então vamos lá, temos aqui vários tipos de componente que foram baixados, né? Então aí o regulador aí é o 7805, tá? Vamos ver aqui, é esse aqui, né, TO220, ok? Então temos aqui vários tipos aqui que foram baixados, né? Tenho aqui vertical, vou escolher esse aqui, tá? Vamos ver esse componente aqui que foi baixado. Então vamos abrir. Já temos aqui o componente aqui já. Vamos parar de rotacionar aqui, vamos dar menos um, tá? Aqui eu tenho o transistor aqui, né? Então ele não está na posição certa aqui, ok? Vamos aqui mexer aqui no eixo Y aqui, tá? Na rotação. Aqui já está... conseguimos colocar a peça, né? Na posição, posição vertical, né? Ainda está fora aqui, né? Precisamos aqui rotacionar ele na posição certa aqui. Então vamos mexer aqui no eixo Z. Vamos mexer aqui. Aqui já tá na posição certa, ok? Então aqui na posição aqui. Ah não, tá na posição errada, ok? Deixa eu ver aqui. Tem que rotacionar aqui porque essa parte aqui tem que virar aqui 180 graus aqui. Então vamos lá. Vamos virando aqui o componente, tá? Bom, agora está na... acredito eu que esteja na posição certa, ok? Está na posição certa, né? Só precisamos aí
subir aqui, tá? O eixo Z aqui, tá? Então vamos clicando aqui e observe aqui, a peça está subindo, tá? Subir mais um pouco aqui. Aqui, bom, aqui tá bom, né? Temos aqui o componente, mas mesmo assim não tá batendo aqui os furos aqui, né? Então ele tá bem adiante aqui. Então vamos mover aqui o offset, né? Vamos clicar aqui para ver o que que acontece aqui. Aqui ele tá posicionando aí, tá? Bom, aqui parece que bom, aqui acho que tá bom, hein, ó. Já casou, né, os furos aqui, tá? Pode observar aqui que a peça está na posição certa, né? Então, vocês podem aqui mexer aqui, né? Pode abaixar aqui um pouquinho, ok? Ó, abaixando aqui, né? O componente desce, tá? E aqui o componente sobe, ok? Então aqui acho que está bom aqui, né? O regulador de tensão, né? Então vamos lá ver no circuito, vamos dar um ok, né? E vamos visualizar aqui a visualização 3D, tá? Então aí está, hein? O componente aí, o 78005, já está no circuito, tá? A imagem 3D já foi adicionado aí no circuito, ok, pessoal? Então aqui, ó, ficou a aparência melhor aí, né? No circuito aí, na apresentação aí, ok, ó? Então aqui a parte traseira aqui do transistor, né, 7805 aí, né, aqui a parte de baixo, os furos estão coincidindo, né, então esse circuito aqui foi adicionado aí com sucesso, ok? Então vamos partir para outro componente aqui, tá, que é o transistor 2N2222A, ok? Então vamos aqui no PCB novamente aqui, tá, aqui é o circuito aqui, né, onde está o componente aí do transistor 2N2222A, ok, pessoal? Então, aqui é, ó, é a mesma coisa aqui, tá? Botão lado direito, modelos 3D. E vamos clicar aqui, tá? Nesse segundo item aqui, tá? E vamos procurar aí a imagem Step, ok? Então vamos lá na pasta, onde foi salvo, salvo, né, os componentes aí. É a imagem 3D que foi baixado lá naquele site lá, ok? No início do vídeo, ok? Então vamos lá. Então aqui tá na biblioteca aqui, Proteus Componentes 3D, né? Então aquele transistor lá, o encapsulamento dele é o TO18, tá? Então estamos aqui. Temos aqui, abaixei aqui três modelos aqui, agora não lembro qual que é, tá? Então vamos experimentar aqui, tá dizendo aqui 4mm, 3mm... vamos ver aqui, vamos experimentar esse 04 aqui, tá? Vamos ver o que que acontece, tá? Não tô vendo aqui o componente, tá? Ali está o componente, tá? Tá bem distante ali, né? Mas vamos aí tentar posicionar aqui, vamos tentar aqui mexer no offset aqui do eixo X aqui para ver o que que acontece aqui, né? Vamos subir aqui. Aqui ele tá afastando, então. Vamos aqui diminuir aqui, ok, bom, aqui vamos ver aqui, parece que está na posição certa aqui já, né? Então ele está um pouquinho muito baixo aí, ok? Então vamos aqui subir um pouquinho aí o componente, tá? Para subir aqui vocês mexem aqui no offset Z, tá? Então vamos subir aqui, observe que o componente está subindo aí, né? Aí vai do gosto aí do freguês aí, tá? Então aqui, ó, 2mm subiu demais. Vamos abaixar 1mm. 1mm tá bom aqui, né? 1mm, se quiser pode colocar aqui um valor intermediário, né? 1.5, né? Basta digitar 1.5, tá? Aqui acho que tem que colocar o ponto aí, senão não dá certo, né? 1.5, tá? Então aqui tem o... subiu 1.5, né? Acho que 1.5 foi muito aí, né? Vamos abaixar mais um componente aqui. Vamos colocar 1.2 aqui para ver aí. Abaixou aqui um pouquinho, tá? Aí está o componente, né? Ainda tá. Vamos tentar aqui abaixar mais um pouquinho aqui, né? Colocar 1.1 aqui. Observe aí que
desceu mais um pouquinho aí, tá? Então acho que tá ok, né? Vamos visualizar aí o transistor aí, né? Encapsulamento TO18 aí, para ver como é que ficou aí no circuito aí. Aqui, é só clicar aqui e visualização 3D, né? Bom, aí está adicionado aí o transistor, tá? Com encapsulamento TO18, né? Então aqui está o transistor, 2N2222A, e aqui tem o transistor 7805 aí, ok pessoal? Já adicionamos aqui dois componentes, tá? Como pode observar, é bem simples aí, ok? Então vamos lá colocar aqui o LED, tá? Esse LED aqui, tá? Que não tem a imagem 3D, vamos novamente aqui no circuito aqui, né? O LED está aqui. Vamos aqui, botão lado direito, modelos 3D. Nesse segundo item aqui, vamos lá na pasta lá onde foi salvo, tá? A imagem 3D. Então, tenho aqui várias imagens aí 3D aí de LED, né? Aí vocês adicionam aí a cor do LED aí que quiser aí, tá? Então vamos ver aqui, biblioteca Proteus, né? Tá aqui, ó. Então aquele LED lá é de 5mm, tá? Então tem aqui, ó, LED 5mm. Ó, tem várias cores aqui, né? Tem o azul, verde, né? Tem aqui laranja, né? Verde, azul, amarelo, né? Tem vários tipos aí. É só baixar naquele site lá. Então vou colocar esse LED aqui, laranja, tá? Então tem que estar nesse formato, né? STP, tá? Vamos abrir. Então aí está o LED aí já, né? Só precisa posicionar ele aí na posição certa, ok, pessoal? Então vamos lá. Vamos ver aqui. Ele está aí no ângulo errado aqui, né? Às vezes não bate os furos aqui, tá? Os furos aqui da pinagem não bate, tá? Então vamos tentar aí virar o LED aí, tá? Vamos ver aqui. Vamos aqui mexendo aqui no eixo Z, né? 90 graus, né? Temos aqui 180, né? Então vamos virar aqui para 170, ok? Então é 170 aqui, né? 170 graus aqui, viramos o LED, né? Aqui tá o sinal demais aqui, só precisa ajustar aí os furos aí, ok pessoal? Então vamos lá, vamos tentar aqui mexer aqui no eixo Y, tá? Vamos ver aqui, ó, se clicar para mais, aí ele vai no sentido ao contrário aí, né? Ó, para mais, não é nessa direção, então é menos aqui, né? Então vamos mexendo aqui no menos, né? Aqui tá meio estranho, aqui não tá coincidindo muito aí, né? Os furos aqui, tá? Então aqui colocar dois, menos 2 aqui, menos 2 passou, então tem que colocar aqui um valor intermediário, né? Vamos colocar 1.4 aqui. 1.4 tá aí, né? Vamos colocar 1.3. 1.3. Então, quem desenhou esse LED aqui não tá muito coincidindo aqui com os furos aí, 100% aí, né, pessoal? Então aqui, mas como alguém que desenhou esse LED aqui, né, a altura aqui, acho que errou aqui, né, o tamanho aqui. Vamos tentar posicionar melhor aqui, aumentando aqui para 1.5, 1.5, 1.6, deixa mais ou menos aí, meio a meio aí, né? Quem desenhou esse desenho aqui do LED aí, ele... talvez vocês testando aí outros tipos de LED aqui, talvez coincide aí o furo aqui, tá? No Proteus aqui, tá? Então, como é somente para ilustração aí, não vai influenciar em nada, né? Vamos subir um pouquinho a peça. Subimos um pouco. Tá bom aí, tá? Não ficou 100% aí, porque quem desenhou esse LED aqui não casou aí perfeitamente aí os furos aí, mas para ilustração, né? Tá valendo, tá? Então vamos ver aqui no circuito, aqui 3D, né? Já adicionamos aqui o transistor 2N22, né? 22A, o regulador 7805 e o LED aqui, né? Laranja que tá aí no circuito aí, ok, pessoal? Não ficou tão ruim não, né? Aqui não ficou casado os furos aí 100% aí, né? Mas como ilustração, né? O cara errou aqui
alguns milímetros aí, né? No caso, 100% aqui nos furos aqui, mas está ótimo aí, ok, pessoal? Então já adicionamos aqui três componentes aqui. Vamos para mais um componente aí, ok? Vamos agora aqui no cristal, tá? Vamos para o cristal, mesma coisa aqui, botão lá do direito, modelos 3D, né? Aqui temos aqui no segundo item, vamos lá para a pasta onde está aí os componentes aí que acabamos aí de baixar aí no site. Que está aqui na minha biblioteca. Aqui temos aqui os cristais aqui, né? Cristal, né? Então aquele tem dois tipos aí, né? Temos aqui a caneca aqui HC49, até. Vamos ver aqui o 49. Então o 49 é a caneca aqui bem curtinho aqui, né? Bem baixo, tá? Então vamos ver aqui. Eu gosto mais desse modelo aqui, né? É o HC18 aqui, que é a caneta aí alta, tá? Então vamos abrir ele. Então temos aqui o cristal aí maiorzinho aí, né? A caneca longa, ok, pessoal? Então vamos fazer a mesma coisa aqui, né? O ângulo aqui está errado, né? A rotação aqui, né? Vamos rotacionar ele aqui. 90 graus já. Estamos aí na posição certa, né? Agora só falta aí posicionar aqui os furos aqui corretamente aí, ok? Vamos ver aí se os furos vão coincidir, tá? Então vamos mexer aqui no offset aqui, né? Vamos tentar aqui mexer aqui no eixo Y, tá? Vamos clicar aqui para ver o que que acontece aqui, tá? Acho que é na posição zero mesmo aí, né? Então vamos aqui no eixo X aqui, vamos clicar aqui para mais. Observe que ele está deslocando aí, né? Pro lado direito aqui, tá? Então vamos colocar mais um milímetro aqui. Tá quase aqui, né? Parece que passou aqui, né? Vamos colocar aqui 2.5 aqui, milímetro, para ver se fica certo aí, né? Bom, aqui temos 2.5, né? Aqui temos aqui, né? Acho que tá bom aí, né? Não ficou 100% também aqui o desenho, né? Ó. Mas tá valendo aí, né? Só precisa levantar aqui o cristal um pouquinho aqui, então. Mexemos aqui no offset, né? Eixo Z, né? Vamos ver aqui. Subimos um pouquinho, tá? Ó. Os terminais aqui é bem comprido aí, mas tá bom aí, né? Se quiser descer mais um pouquinho, um milímetro, acho que tá bom aí, ok, pessoal? Então vamos dar um ok. E vamos ver aqui na imagem 3D, ok? Então tá aí. O componente adicionado aí com sucesso, né? É o ruim aqui que é a pessoa aí que desenhou aqui o desenho aqui, né? Os terminais aqui são bem compridos aí, né? Mas tá valendo aí, ok, pessoal? Aí está, né? O cristal adicionado aí com sucesso, tá? E vamos adicionar aqui o último componente aqui, né? Que é o buzzer aqui, tá? Que está faltando aí, né? Realmente aqui ficou meio estranho, né? Que os terminais aqui são muito compridos aí, né? Basta pesquisar e achar aí o componente aí com terminais aí menores aí, ok, pessoal? Então vamos novamente aqui no layout aqui do PCB. Aqui temos aqui o buzzer, né? Então vamos lá com o botão lá do direito, modelos 3D, né? Nesse segundo item aqui, vamos lá na pasta correspondente onde foi salvo aí o desenho aí 3D lá do componente lá, ok, pessoal? Então vamos aqui na pasta. Aqui tem aqui o buzzer, né? Temos aqui dois tipos aqui. Vamos selecionar esse segundo aqui e vamos abrir, ok? Então aí já temos aqui o nosso componente aqui, né? Basta aqui girar a peça aí, ok? Para a posição certa aí, né? Então vamos lá. Mexer aqui na rotação aqui do eixo X, ok? Para 90 graus, né? Bom, acho que tá bom aí, tá? 90 graus aí, já tá na posição. Só falta aí casar os furos aí, ok? Então vamos lá. Vamos mexer aqui no offset aqui. No eixo X aqui. Vamos clicar aqui para mais, para ver o que que acontece. Foi pro lado errado, né? Então, queremos que ele vá para o lado direito, né? Então vamos adicionando aqui, né? Menos 3 milímetros aí, acho que passou aqui o furo, né? Vamos colocar aqui 2,5, tá? 2,5, 2.5. 2.5 tá ok, hein, ó. Aí está o nosso componente aqui, né?
já posicionado aí no desenho, tá? É, só precisamos aí levantar um pouco o componente aqui. Então, para levantar aqui no offset aqui do eixo Z, né? Vamos adicionar 1 mm para cima, tá vendo? Ó? Pode subir aí o componente aqui, ó, 2 mm, 3 mm, descer aqui, né? Vamos deixar em 2 mm, tá aí, ó. Esse terminal aqui não é tão comprido quanto o nosso componente lá do cristal aí, ok? Aqui tem a polarização aqui, tudo bem aí, né? No circuito eu não coloquei a polarização aí, ok? Vamos dar um ok. E vamos visualizar aqui a imagem aí. Aí está, né? Bom, aí já tá, ó, os componentes adicionados aí no circuito, tá? Temos aqui o transistor, né? TO. Agora esqueci aqui, acho que é o TO-220, é isso mesmo, né? E esse aqui é o TO-18, tá? Tem aqui o cristal, que adicionamos por último aqui. O buzzer, né? Também. Que adicionamos realmente aqui, esse componente por último, né? Esse aqui foi anterior aí, o cristal, tá? E o LED também foi adicionado aí com sucesso aí, ok, pessoal? Então é isso daí. A gente adicionou aí os componentes aí com sucesso, tá? Então aqui tá a imagem, né, do PCB aí, e aqui com os componentes, né, ficou outra coisa aí, né, a ilustração aí, né, para apresentação aí é melhor aí com o desenho aí, com as imagens em 3D, ok? Muitos componentes aí do Proteus, não temos a imagem aí 3D, ok, pessoal? Então, lembrando aí, né, basta aí baixar aqui nesse site aqui, né, gabicad.com aí, né? Precisa fazer a inscrição aí e colocar aqui o componente que vocês querem aí, né? Vamos colocar aqui LED, dá um ok, né? Tá buscando lá, tá pesquisando. Temos aqui vários desenhos aí, né? De LED aí. Temos aqui um LED amarelo aqui, né? 5 mm aí, né? Observar aqui que a imagem aqui, ó. Aqui temos aqui vários formatos aí, né? O que a gente interessa aqui é o step, né? Tem esse aqui que o Proteus consegue enxergar, mas eu não testei ainda, ok, pessoal? Basta clicar aqui em cima da imagem, né? Aí tem as imagens aqui, né? E fazer o download aqui, tá? Da imagem aqui, temos aqui vários formatos aqui, né? O que interessa aqui é esse modelo aqui, step, né? Acho que esse aqui também, né? O Proteus consegue enxergar, né? IGS aqui, ok? Vamos ver novamente aqui no Proteus aqui. Vamos clicar aqui no botão lado direito. Aqui está, tá? É o step ou IGS, ok? Esses dois formatos aqui que o Proteus consegue enxergar, entendeu, pessoal? Então aqui é tanto essa imagem aqui, step, né? Ou IGS, aqui o Proteus consegue enxergar aí, ok, pessoal? Bom. Então, por enquanto é isso, pessoal. Espero que tenham gostado aí, tá? Da videoaula aí de hoje aí, né? Adicionando aí componentes 3D aí para o circuito aí, né? Na biblioteca do Proteus aí, ok? É importante aqui também, né? Após isso aí, salvar aí o componente aí, tá? Então, vou salvar aqui, né? Deixa salvo, né? É importante aí salvar, né? Então, para salvar aqui, seleciona aqui, peraí, deixa eu ver aqui, o 7805, vamos, não, isso aqui não é não, esse aqui é outro tipo aqui, tá? Então, esse daqui, TO-018, vamos ver se está lá no desenho, tá? Aqui está, né? Os componentes aí já tá adicionado aí, tá? Então tá ok aí, né? Então já foi salvo aí, ok? É importante aí também salvar aí, ok? Para salvar aí o componente na biblioteca. Bom, acredito que já tá salvo aí, né? Como vocês observaram aí, já tá aqui, né? Selecionei aqui o componente aqui, TO-18, né? Já estava. Vamos ver aqui o TO-220 aqui, que é o regulador de tensão, tá aqui. Vamos visualizar. Tá aqui, né? Já está adicionado aí, tá? Mas caso não esteja, né, melhor salvar. Então você seleciona aqui o componente aqui, botão lado direito,
vamos marcar aqui, né? Então colocamos aqui TO0, TO220 aqui, tá? Aí vocês colocam aqui, né, no user aqui e tal, e vamos dar um OK, tá? Então já tá salvo aí, né, na biblioteca aí do Proteus aí. OK, pessoal? Bom, é isso daí. Espero que tenham gostado dessa videoaula aí, né? Tem aqui umas outras videoaulas aí que adicionei aí também os componentes aí 3D aí. OK, pessoal? Então tá aí o aqui finalizado aqui, né, os componentes aqui. Com as imagens 3D aí, OK, pessoal? Espero que tenham gostado. Um grande abraço e até uma próxima videoaula, OK? Um grande abraço. Tchau, tchau.